mandato do vereador Luiz Matos continua nas ruas aqui no bairro Novo Horizonte, pós-chuvas. As chuvas deixaram bastante marcas aqui. Agora estamos na Rua Macapá, na antiga Rua E19, com mais uma demanda que chegou ao gabinete do vereador, né? É verdade, Thiago. Devido às fortes chuvas, né? Está sendo um problema crônico, né? O afundamento do solo. E aqui, mais um. Está no início ainda. Porém, se não for feito o serviço logo, rapidamente, toda essa área aqui irá afundar, causando muitos problemas, né, para a população. Essa demanda do gabinete do vereador já encaminhou para a secretaria competente resolver. É o mandato do vereador Luiz Matos na Júlia. E você, viu algo de errado em seu bairro? Manda para a gente pelo WhatsApp no número 22 99919-1302. Luiz Matos está com você para juntos construirmos uma nova Macaé.